O primeiro nevão deste outono pintou de branco a Serra da Estrela, mas apenas acima dos 1.700 metros de altitude. A neve acaba por ser um chamariz irresistível para os turistas. Há quem tenha visto neve pela primeira vez. É a primeira vez que a gente vê neve, estamos muito emocionados, animados. É muito frio. A gente imaginou que era muito, mas é muito mesmo. Ouvimos na televisão e decidimos vir. E que tal, o que é que estão a achar? Está um bocadinho frio, não é? Muito, bastante frio, bastante mesmo. Convidativo para quem gosta deste clima da neve e assim. Já vieram dar então aqui também uma Sim, já provámos o queijo, levámos o queijo, levámos o doce de abóbora, que é muito bom. Presunto. E os preços, achas que estão Os mais preços, caros? sim. O habitual mais ou menos, não está assim muito Não está em grande exagerado. diferença, não é? Por causa desta questão agora do... O aumento dos custos de produção dos produtos tradicionais da Serra da Estrela para já não está a levar a grandes aumentos de preços. Já as pessoas estão a vir, querem tirar fotos, passear, ver a neve, que é a atração da Serra da Estrela. E durante o fim de semana esperam então que venha muita gente? Sim, ao cair a primeira neve, deve vir já uma gentita cá ter connosco, para comprarem queijinho, presunto e ver a beleza da Serra da Estrela toda branca. E como é que estão os preços? Tiveram que aumentar agora por causa destas... Alguns preços mantiveram-se, outros aumentaram-se, mas nada exagerado, a tentar com que os clientes não sejam prejudicados, nem nós. Pronto. Primeiro nevão neste outono na Serra da Estrela, os comerciantes e hoteleiros esperam agora a chegada de muitos turistas para virem apreciar o manto branco que cobre a Serra da Estrela.